Futebol, com Milton Neves. Oferecimento Alimentos Camp. Quem prova, aprova. E Sicredi, conheça a primeira instituição financeira cooperativa do Brasil. Sicredi, gente que coopera, cresce. Como é que vai, Luiz Guilherme Megalhes? Luiz Guilherme Megalhes, Sheila Magalhães. É, Milton. É, vocês dois finalmente permitiram que eu entrasse ao vivo. Vocês estavam me boicotando. A Ellen que me falou isso, a gaúcha de Antagorda. Dedurei. A Ellen é bem duro mesmo, bem xadrez mesmo. Precisou pra ela falar fazer 80 anos pra gente deixar o Milton entrar ao vivo. Agora, é verdade, viu, Milton? De coração, pra minha geração, que perdeu por pouco o Pelé, que não viu o Pelé jogar... Você foi o grande trovador da história do Pelé no rádio, na TV. A gente sabe mais dele hoje graças a você. Muito obrigado, Megali. E eu era um Zé Mané lá em Muzambinho. Tu desce, Megali, teu pai sabe. É que eu falava do Santos, comecei a chorar. Porque eu não tinha nada na vida. Eu tinha um radinho que eu queria escutar o Santos jogar. Entendeu? Gilmar, Lima, Maldidão, Cristo, Calvendor, Falmegão, Coutinho, Pelé, Pepe. O Gilmar dos Santos Neves, Antônio Lima dos Santos, Mauro Ramos de Oliveira, Raul Donazar Calvé e Dalmo Gaspar, Zé Lide Miranda e Mengalvio Figueiró, Miguel Mengalvio Pedro Figueiró, Dorval Rodrigues, que está doentinho lá em Santos, Antônio Wilson Honório Coutinho, Tal Pelé, de Sorantes Nascimento, que nasceu pé de Moçambique, por isso que ele nasceu gênio, e Zé Macio Pepe, Luiz Alonso Pérez, o técnico, o tio Jorge Cury, o presidente. Entendeu? Então é isso. Eles mudaram a minha vida. Ninguém gosta do Pelé mais que eu, só a Dona Celeste. Só um cara gosta mais do Santos que eu. Clodoaldo Tavares Santana. Eles mudaram a minha vida. Eu só tive alegria. Eu era o Zé Mané mesmo lá, mas eu ligava o rádio e virava o cara mais importante do mundo em jogos do Santos. Ô Milton, eu lembro que você falava uma coisa tão bonita. Quando tinha aquelas discussões sobre qual é a camisa mais bonita do futebol, eu sempre achei que é a do Cruzeiro, aí vem outro que fala que é a do Botafogo. Você lembra o que você falava? A camisa branca do Santos, de manga comprida, jogo noturno, sem propaganda e chuteira preta e um negro dentro. A coisa mais linda do futebol, a camisa branca do Santos, de manga comprida, sem patrocínio e com um negro dentro. Porque o negro é fundamental também no esporte. Se não houvesse o negro, não tinha futebol, não tinha atletismo, não tinha NBA, não tinha um boxe americano e tal. Os negros realmente são os melhores esportistas do planeta. E você falou de gênios da humanidade, eu sempre falo o seguinte, eu não vou comparar Pelé com o Robert Sabin, não é Sabin. Ele arrumou, aliás ele devia voltar, né, porque ele fez a vacina contra a poliomielite, milhões de pessoas andaram e milhões estão andando graças ao Sabin. Entendeu? Agora a importância dele para a humanidade dá de 1-0 do Pelé. Mas ele, Leonardo da Vinci, Michelangelo, esses gênios todos ganharam de Deus talento 9,99999 dízima periódica. Agora o Pelé, só para futebol, mesmo considerando que futebol é a coisa mais importante dentre as menos importantes, o Pelé é o único do mundo que ganhou de Deus 10,00. O Pelé, e tem uns tontos aí que falam que o Messi já ganhou mais que o Pelé. Os maiores jogadores do mundo são Pelé primeiro, Pelé segundo, Pelé terceiro, Pelé quarto, Pelé quinto. Sexto, Maradona. E depois, em sétimo, tem Garrincha, Beckenbauer, Cruyff, Ademir da Guia, que jogou mais que o Cruyff, mas esqueceu de avisar, e outros grandes gênios da história do futebol. O Cristiano Ronaldo até que não é ruim, mas como diz o jornalista Mauro Betti, que eu respeito muito, o Cristiano Ronaldo nada mais é hoje do que o Ademar Pantera com grife. Ó, a Ana Paula escreve aqui, o Pelé foi melhor só no tempo dele. Ué? Mas queria que fosse do tempo de quem? Não, e outra, olha, com todo respeito àquela atriz da Rede Globo, Maria Fernanda Cândido, muito bonita, fizeram uma pesquisa na internet há uns 10, 15 anos atrás, aí qual a mulher mais bonita do mundo? Botaram lá Brigitte Bardot, Kinovac, Sofia Loren, entendeu? Cláudia Cardinale, Hebe Camargo. E aí, quem que ganhou? Maria Helena Cândido. Pô, é brincadeira, porque a internet, nessas pesquisas, são mentirosas. A internet é mentirosa. Você faz uma pesquisa hoje pra molecada aí na internet, eles botam o Messi, porque estão vendo o Messi. O Pelé não teve
1% de satélite e de internet. Entendeu? E é a figura mais importante do planeta em matéria de esporte. E se você pega aí também no meu Instagram, tem uma foto do amistoso do Santos Terror da Inglaterra. O amistoso. Tem uma colmeia. O fotógrafo foi gênio. Uma colmeia de torcedores, não cabia mais ninguém. Porque o Pelé foi boca a boca. A fama do Pelé foi boca a boca. Não foi de internet aí. O Lucas Lima faz um gol aí, a turma acha que é gênio, entendeu? Apesar que ele faz muitos anos que não faz gol. Entendeu? Então o Pelé dispensa comentários. E o que é mais irritante é o seguinte. O Pelé até que não foi ruim. Mas a Sandra, que teve aquele pepino com a filha dele mesmo, demorou, mas ele me deu uma outra versão. Entendeu? Que não é 100% o que falam por aí. Porque falam mal do Pelé por ingratidão desse país. Tinha que lembrar o que ele falou quando em 69 fez o milésimo gol dele no Maracanã para cuidar das criancinhas. Riram do Pelé. E essas criancinhas, a metade morreu assassinada e morreu e está aí pobre e tal nas favelas do Brasil, formando outras famílias pobres. Entendeu? O governo tinha que ter ouvido o Pelé. O Pelé foi sábio ali. E até hoje rindo do Pelé. Não, vamos cuidar das criancinhas. Tudo que o Pelé faz está errado. É um país ingrato, entendeu? É com o Eder Joffre que vai ser homenageado agora nos Estados Unidos, que ninguém sabe quem é Eder Joffre. O Guga está subindo, daqui uns dias some o Ayrton Senna também. É um país ingrato. Nós temos que levantar a mão para o céu de Pelé ter nascido no país. E eu tive muitas emoções em relação ao Pelé, fizemos grandes eventos corporativos, inauguramos hospitais lá no Paraná, no Rio Grande do Sul, em Curitiba, envolvendo crianças carentes com câncer no Hospital Pequeno Príncipe. Gente, uma coisa que eu faço questão de dizer, o mundo inteiro não sabe quem é Pelé. Nós temos localizações com quando ele jogou em tal cidade, em tal país, ficaram maravilhados. Agora, esses caras hoje da internet, o Cristiano Ronaldo, que é apenas um fazedor de gol, grande jogador, sem dúvida alguma, mas no tempo do Cruzeiro, do Tostão, do Ademir da Guia, no Palmeiras, no Santos, o Pelé era banco, exagerando um pouco. Ô Milton, você vai participar muitas vezes hoje, que bom que você acordou mais cedo para conversar conosco, você realmente é o grande cronista da história do Pelé aqui no Brasil. E continuará sendo por muitos anos. E a gente vai comemorar bastante nessa sexta-feira e nesse fim de semana. Um brinde a Pelé e um abraço a você, Milton. Só uma coisa rápida. Quero falar do Dan Stubach, que eu chamo de Al Pacino no Brasil, meu amigo judeu lá da Hebraica. O Dan Stubach, que é um grande corintiano, ele fala que eu tenho uma crônica na Bandeirantes, o dia que Pelé me viu. Ele fala que dá um filme. Rapidamente, foi em 65, lá em Moçambique. Pergunta pro teu pai. Alugaram lá uma Kombi e eu fui, entendeu? Eu fui. Tinha que pagar o ingresso, tinha que pagar proporcional da gasolina e do aluguel da Kombi. Mas eu queria ver o Pelé, 1965, jogando contra o comercial de Rosan Ferreira, Jorge Peter e Nonô, Elis Gilhola, Maurício e Jair Bala, Luiz Caicai, Paulo Bim, Carlos César. 42 minutos do primeiro tempo, só deu o comercial. Aí teve um pênalti do Peter, o Pelé fez 1-0, o Santos ganhou de 2-0. E teve uma bola espirrada aí do Nonô, lateral esquerdo que veio do Fluminense com o Pelé, e a bola espirrou, ficou aquele negócio ali pertinho do alambrado onde eu tava, eu e mais uns 200. Aí o Pelé veio, é minha, o Peter, o Nonô, não, é minha, aquela briga de lateral. Aí o Pelé ganhou o lateral, bandeirinha confirmou, ele se agachou, pegou a bola e olhou por 0,1 segundo daquele vulto ali no alambrado. A gente estava tudo espremido ali igual lata de sardinha. Só que durante um segundo eu achei que Pelé me viu. Aí na volta para a minha madrugada, eu chorava e falava: Pelé me viu, Pelé me viu, Pelé me viu. Foi a maior emoção da minha vida. Um abraço para vocês. Beijo, Milton.